Olha lá, voltou o boi. Olha lá, de novo, ó. Bem pra frente já, viu? Nossa. Então, nós tá seguindo pra frente, tá todo mundo aqui. Já tá parado, tem um boi bravo na estrada aqui, velho. Nossa, meu Deus do céu. É, bem-vindo, tá? Corre atrás de todo mundo aqui, ó. Nossa, tá cessando. Não, filho, pra cá não, pelo amor de Deus. Você tá doido. Você ri. Puta.